Alô? Alô? Eu acho que o Giuseppe não ligou o som. Obrigado, Giuseppe. Agora tá bom. Bom, pessoal, eu não tenho nada a ver com bicentenário. Eu tive um pouco a ver com o centenário do Rago. Este bicentenário é uma proposta do Giuseppe Paulinho, que contrataram o grande maestro Billy
né, do regional do Billy, e a minha função foi só vir fazer uma palavrinha, mas agora como sindicalista. Eu sou da ProPUC, para quem não sabe, né, é do nossa associação de professores, e nós estamos aqui para dizer que nós repudiamos qualquer ato arbitrário contra a figura de um professor histórico que está há quase 4 décadas lecionando aqui na PUC, chamado Edson Passetti. Ele é o nosso patrimônio. E eles querem abrir um processo, e num dado momento era pura e simplesmente a demissão. Eu não sei de onde está ocorrendo uma série de atos que vem sendo tomados. Então a nossa postura é o total repúdio, e amanhã às 14 horas estaremos. Ele vai ser sabatinado. Eu não sei, que esses processos de sindicância que são terríveis, né? Porque são humilhantes, e nós queremos vetar que tenha um processo, qualquer tipo de processo contra ele. Obrigado. E no bicentenário, chamaria o nosso, ele esteve no centenário passado, né, em julho, o nosso querido Valdir Mengardo, que é uma figura-chave da ProPUC, dos nossos jornais, né? Toda a imprensa há década, ele que coordena, que edita, é uma grande pessoa. E queria agradecer inúmeras pessoas que vieram de tão distante, né? O nosso querido Sérgio, que veio lá de Londrina, tem o Roberto, veio lá do Rio de Janeiro, Roberto de Oliveira, e outros grandes músicos estão aqui, que deveria agradecer, é lógico. O centro unificador é um tal de Antônio Rago. Né? E meu pai, na falta de imaginação, ele lia muito aquele Fantasma, sabe, aquele seriado? E ele me deu de Antônio Rago Filho, para continuar a série. Nós não continuamos, mas pelo menos estamos aqui. Então, obrigado. A Margarete Rago está aqui, a Beth está um pouquinho adoentada, se der, ela dá um pulo. Tá bom? E da família Rago, da PUC, a Cida Rago está aqui, e eu também chamaria, depois que o Valdir apresentasse, o Giuseppe e o Paulinho, que são os idealizadores de tudo isso. E agradeço muito que eles tenham feito o bicentenário. Estou brincando, né, gente? Só uma piada, viu, Valdir? Outro dia, um economista falando assim, tipo, o Antônio Lacerda dá umas cacetadas na Net News, né? E eles não aprendem. Teve um economista que falou assim, não, porque em 2034 para 49, eu falei, mas calma, eu não estarei vivo nesse período, espera com a projeção, né? Porque com o retorno de Trump, quer dizer, o cara já pôs o futuro, né? Esse futuro tão certo, né? Que é a decadência do capital. Obrigado. Bom, boa noite. Como o Rago falou, a gente já fez um primeiro show em julho, quando a gente conseguiu lotar aquele auditório anexo do Teatro Sérgio Cardoso. Foi um show muito bonito, que eu espero que se repita aqui também, a beleza que a gente encontrou naquele espaço. Muita coisa, para quem já esteve naquele show, muita coisa que eu falei lá também vou repetir aqui, né? Mas, por exemplo, é uma coisa que a gente não... como ouvinte, eu fui ouvinte do Antônio Rago, mas quando era bem moleque ainda, né? E eu me lembro do Antônio Rago, acho que a importância dele, né? É exatamente, ele foi uma das grandes escadas, né, da música brasileira. Porque cantores famosos, né, Orlando Silva, Adoniran Barbosa, Silvio Caldas, todos passaram, Vilma Bentivenha, Germano Matias, todos passaram pelo acompanhamento de Antônio Rago. Então, o Antônio Rago é uma pessoa de suma importância, além de inovador. Vocês vão ver, à medida que a gente for tocando aqui algumas músicas, eu vou falar um pouquinho, e o Giuseppe vai me ajudar também, eu vou falar um pouquinho sobre essa trajetória bonita do Antônio Rago pela música brasileira, né? Então, vocês vão ver como o pioneirismo do Antônio Rago se caracterizando em toda essa história. Bom, mas vamos começar, então, com uma primeira seleção, que vai ser aqui interpretada de uma maneira quase acústica, né, pela Flávia, Paola e Breno, né?
Eles vão tocar três músicas do Rago, né? A primeira delas é o Chorinho e Serenata. Depois eles vão tocar Uma Estrela Se Aproxima e, finalmente, o Três Amigos no Choro. Os Três Amigos no Choro é uma música que o Rago fez, né? Contando uma historinha musicalmente de três amigos que eram o Portinho, né? O Evandro e o próprio Rago, né? E hoje, os três amigos, né, vão ser outros. Vão ser a Flávia, a Paola e o Breno. Então, com vocês, esse trio maravilhoso. Thank you.
Bom, a ideia desse show, além de ser uma homenagem a Antônio Rago, a ideia desse show é resgatar um pouco o violão brasileiro. Né? Não só, aqui vocês vão ouvir, não só obras do Rago, mas de grandes violonistas brasileiros também. Né? Era essa, acho que um dos grandes sonhos do Rago era exatamente isso, constituir uma história do violão brasileiro. Né? Então, vocês, hoje, além de ouvirem uma boa parte das músicas do Antônio Rago, vão ouvir também algumas músicas de outros grandes violonistas brasileiros. Então, eu vou chamar aqui, né, para o próximo número, o Gilson Antunes, que é um violonista e pesquisador também do violão brasileiro. Ele vai contar também algumas historinhas sobre as músicas e sobre toda... Ele é um pesquisador também da obra do Rago e dos grandes violonistas. E ele vai tocar aqui para a gente, em primeiro lugar, o Abismo de Rosas, um clássico do Garoto. Né? Depois, o Gotas de Lágrimas, do Mozart Bicalho. E, para terminar, a Marcha Triunfal, também do Canhoto.
Né? Onde vocês ouviram o garoto é canhoto, peraí. E então vamos chamar com vocês Gilson Antunes. Estar aqui, muito obrigado pela presença. Eu queria agradecer a Flávia Prando por emprestar o violão, porque estou tocando o violão dela, e agradecer toda a produção. É realmente uma grande honra estar tocando aqui, a família do Rago, né? Música que eu tenho o maior respeito. Então, eu vou abrir com uma música, como eu disse na minha palestra, para quem não estava, né? Uma música que acompanhou o Rago durante a vida dele toda e acompanhou também muitos dos principais violonistas brasileiros desde a década de 20, que é a valsa Abismo de Rosas. Thank you.
A segunda música é também uma valsa, que também ficou bastante conhecida no repertório do violão. Na década de 60, quando ela foi publicada para violão pela primeira vez, a música, apesar de ter sido composta na década de 20 do século passado, ela, segundo Ronald Simões, foi um best-seller. Foi uma das partituras que mais venderam para violão naquela época. É a valsa Gotas de Lágrimas, do Mozart Bicalho, compositor mineiro, né, que ele, do interior de Minas, inclusive compôs o hino da cidade dele, né, e tem uma estátua naquela cidade dele, literalmente. E quando o Américo Giacomino morreu em 1928, aos 39 anos de idade, foi o Mozart Bicalho quem assumiu a vaga dele na Odeon. Né? Então, essa música chama-se Gotas de Lágrimas porque as várias escalas ascendentes e descendentes que tem na música são para retratar as lágrimas caindo do rosto. E uma célebre gravação do Guilherme Armando Reis tem, inclusive, na capa, uma senhora chorando. Thank you.
Bom, para encerrar, muito obrigado pela atenção. É a Marcha Triunfal Brasileira do Canhoto. Ele compôs em 1917, o ano que o Brasil entrou na Primeira Guerra Mundial. E ele, sendo nacionalista, ele queria lutar pelo Brasil, né? Mas como ele não foi chamado, ele compôs, então, três músicas, na verdade. A Marcha Triunfal Brasileira, Marcha dos Marinheiros e Abismo de Rodas. Então, essa música é como se fosse um hino nacional tocado ao violão. Ele quis fazer, então, uma banda marcial inteira resumida nesse instrumento. Então, muito obrigado a todos. Boa parte do que eu estou falando aqui nos intervalos é fruto da leitura desse livro aqui, que é quase uma biografia do Antônio Rago. Eu digo quase uma biografia porque é o seguinte, o livro do Antônio Rago, ele tem todo um estilo pessoal. Eu até brinquei com a Margarete, com o Rago, falei, gente, o livro não tem quase datas, são causos, né? A gente pode falar, são causos contados um atrás do outro, sem uma ordem cronológica, às vezes, né? que o Rago passa por cima, bem ao estilo dele, né? E aí eu até brinquei com a Margarete, eu falei, pô, Margarete, vocês são historiadores, você e seu irmão são historiadores, e, no entanto, como é que seu pai faz um livro? Eu falei, não, esse é o jeitão dele. E talvez isso tenha feito esse livro ser tão delicioso de ser lido. Mas só que, para a apresentação desse evento,
era necessário um pouquinho mais de cronologia, um pouquinho mais de datas, né? E aí, agora, nesse segundo show, eu tomei contato com um livro do Giuseppe Meloni, né? E ele me deu bastante luz, assim, porque aí tem datas, né? Tá, é um artigo, uma pesquisa profunda que o Giuseppe fez, né, em cima, e que saiu numa revista chamada Ed Fischer's, né? E esse artigo tem datas, tem referências, né? Então a gente consegue. E eu vou chamar o Giuseppe, ele é um dos responsáveis, junto com o Paulinho, por trazer esse show para a PUC. Eles são conselheiros do SECOM e sugeriram que esse show viesse aqui para a PUC. Então, tem uma coisa, o Rago foi pioneiro no Brasil, foi o primeiro violonista que introduziu no Brasil o violão elétrico. E essa história do violão elétrico é cheia de nuances, né? Que quem pesquisou, quem sabe falar direito, é o Giuseppe. Então, eu vou me valer aqui do auxílio do Giuseppe para contar um pouquinho da história da introdução do violão elétrico no Brasil. Olá, boa noite a todos. A minha história pessoal com o Rago é do tempo de infância, né, onde eu ouvia o programa dele no rádio, né? Nem lembro exatamente de quando, né, mas eu me lembro de ouvir programas de rádio com 7, 8 anos de idade. Com relação à questão do violão elétrico em particular, tem essa menção em vários locais do Rago ser o introdutor do violão elétrico no Brasil, mas não tem nenhuma informação realmente precisa com relação a isso. As informações que eu obtive, de certa forma, são quase que informações indiretas. As primeiras delas são com relação à própria origem do violão elétrico, que começa nos Estados Unidos, na fábrica da Gibson, quando um engenheiro simplesmente colocou um microfone dentro do violão. A patente do violão elétrico é da Ritchie-Baker, de 1935. E a primeira menção oficial, né, documentada de uso do violão elétrico pelo Rago é de 16 de abril de 1940. Apesar do Rago não ter mencionado isso no livro dele, essa informação está no material que ele guardava. Então tem duas datas, ou dois eventos, né? Um tem a data, essa 16 de abril mesmo, de uma apresentação dele, e a outra menção que tem do violão elétrico é naquele espetáculo que ele monta, que é Rago e seu Music Hall. Esse Rago e seu Music Hall não tem, me parece que é Cine Joia, mas não tem data. Mas essa dessa outra apresentação de 16 de abril é que diz que ele está se apresentando pela primeira vez com o violão elétrico que... Diz, né, lá que veio de Nova York. Então, não tem muita informação a respeito. O que ele conta, vamos dizer assim, desse aspecto do violão elétrico, é que o primeiro violão elétrico dele foi uma adaptação feita por um tal de Zé Português e foi aperfeiçoado por um engenheiro chamado Chico. Bom, até agora eu não consegui levantar nenhum dado dessas pessoas. Mas o que a gente sabe, né, é que a primeira apresentação dele com o violão elétrico é de 16 de abril de 1940. Ok? Então, tem outras coisas que foram, vamos dizer assim, levantadas, né? O que eu levantei por outras vias, né? Então a gente conte depois, não sei. Até com relação ao acidente em que ele quase morreu em 51, né? Ele conta do acidente, mas também não tem nenhuma informação, e eu consegui isso pelo histórico dos acidentes aéreos no Brasil. Então, ser pesquisador, assim, né? Tem o fato e a gente vai identificando onde as coisas estão por outras vias indiretas. Ok? Então, acho que, por enquanto, é só isso. Tá? Obrigado, hein? Bom, deixa eu aproveitar para falar uma coisa que o Giuseppe me fez lembrar.
Eu também tenho a memória do Rago, enquanto moleque, né, que ficava escutando. E eu escutei uma das fases do Rago que eu acho mais deliciosas, que é a fase da Rádio Nacional de São Paulo. Ele tocava no programa Manuel da Nóbrega, no antigo programa Manuel da Nóbrega, né? E no programa Manuel, né, eu estava acostumado a escutar, né? Agora, Vilma Bentivém acompanhada do Regional do Rago, Germano Matias acompanhado do... Só dava o Regional do Rago. E aí, logo depois, tinha um ajudante do Manuel da Nóbrega, que costumavam chamar de Peru que Fala, né? E o Peru que Fala depois assume o lugar do Manuel da Nóbrega, né? E é Silvio Santos, né? Com quem o Rago vai ter uma amizade também grande. Então, eu acho que é isso que me marcou bastante a infância, ouvir no rádio o Rago com o seu regional. Bom, mas vamos continuar com a música, não pode parar. Eu vou chamar dois violonistas que eu acho que as pessoas que escutavam o Manuel da Nóbrega no rádio certamente vão ter a lembrança deles, porque eles são um referencial na música brasileira, participaram muito daquele movimento da década de 60, onde o Mário Albanese e o Ciro Pereira criaram aquele ritmo novo, que foi o Jequibau, né? Então, eu vou trazer agora o Silvio Santisteban e o Bonfim, que vão apresentar alguns números. Bom, eu já me perdi na ordem aqui, mas eu acho que é o seguinte, eles vão tocar duas músicas, uma cada um, que é A Tristeza de um Violão de Garoto e O Saudoso Nazaré do Rago. E depois eles vão tocar juntos, né? Vão tocar a Baqueninha número 1, do Paulinho Nogueira, e o Fim de Semana em Guarujá, que é o Jequibau. Né? Então, com vocês, Silvio Santisteban e Bonfim. Boa noite a todos. Obrigado. Aproveitando o que o Valdir disse, eu me recordo que, quando eu devia ter uns 8 anos de idade, que eu comecei a estudar violão com o professor Milton D'Agostino, meu pai também tocava violão e me levou também a estudar, porque ele viu que eu também estava gostando. E ele falou, nós vamos conhecer o Rago pessoalmente. E me levou nesse programa, Manuel da Nóbrega, onde eu tive a oportunidade de conhecer o regional do Rago e conhecer o Rago. E o meu pai, ele tocava muito, assim, aquele comecinho do... Aquele... E quando chegava na academia, na aula, ele tocava, o professor acompanhava o meu pai solando. E foi esse o primeiro contato, aos 7, 8 anos de idade, que eu tive com esse músico que todos nós admiramos. Eu vou apresentar do Rago... uma música que ele fez em homenagem a Nazaré, é um pequeno choro chamado Saudoso Nazaré. Thank you.
complementando o que o Valdir falou agora há pouco, o Peru que fala, o regional do Rago fazia parte, né, o regional do programa do Peru que do Silvio Santos, né? O Peru que fala. Era um programa de rádio. E o Rago, o regional do Rago, eu tive o prazer de ser acompanhado pelo regional do Rago quando eu tinha meus 13 aninhos, né? Um choro. Isso eu não esqueço nunca mais. Então, para mim, é um prazer tocar aqui essa homenagem ao centenário do Rago. E também, como o Valdir falou, eu sou um dos divulgadores do Jequibal de Marabanês, Ciro Pereira, juntamente com o Silvio, né? Que o Mário costuma dizer que eu dei continuidade ao Macumbinha, né? Que nos deixou muito cedo. Então, eu vou tocar Garoto, Aníbal Augusto Sardinhas, que é uma música chamada, um choro chamado Tristeza de um Violão. Nós vamos apresentar a Baquianinha, número 1, do Paulinho Nogueira. E não sei se vocês sabem que essa música, ela nasceu com o nome de Samba no Céu. Era um samba. Depois ele andou mexendo ali nas ideias que ele teve e acabou virando a Baquianinha, número 1, que é uma peça muito bonita. Thank you.
para finalizar esse trabalho que o Bonfim citou, que é o Jequibal, desenvolvido por Mário Albanese e Ciro Pereira, que é um ritmo no compasso de 5 tempos, e nós costumamos dizer que é os 5 tempos onde o tempo forte está no primeiro tempo, né? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Normalmente, o 5 tempo que nós conhecemos é um 2 mais 3. 1, 2, 1, 2, 3. Ou 3 mais 2, 1, 2, 3, 1, 2. E no Jequibal nós sentimos a presença de um quinário onde o tempo forte prevalece sempre no tempo 1. E eles têm várias composições e nós vamos apresentar a música Fim de Semana em Guarujá, de Mário Albanese e Ciro Pereira. Bom, o rago foi pioneiro em várias coisas, né? A gente já falou aqui do violão elétrico, a introdução do violão elétrico no Brasil. O rago foi um dos primeiros a introduzir o conjunto regional na televisão brasileira, né? Ele tocando na TV Tupi, logo que a TV Tupi foi fundada com uma das versões do seu regional. E também foi um pioneiro nas excursões, né? Ele foi um dos primeiros artistas brasileiros, que eu me lembro, teve o Pixinguinha com os 8 Batutas um pouco antes, mas aí o rago iniciou uma série de excursões pela América Latina, né? E entre elas teve uma famosa, como ele ficou vários meses na Argentina e
segundo ele, ganhou uma grana legal na Argentina, que ele não ganharia em nenhum momento de sua vida aqui no Brasil. E isso é folclórico também, porque ele conta que ele, trabalhando na Rádio Belgrano, de Buenos Aires, teve um caso com a Evita Perón, né? O Rago Filho nega peremptoriamente essa história. Mas o Giuseppe Meloni pesquisou e ele acha muito factível. Né? Por quê? Porque exatamente na época em que o Rago tem esse show em Buenos Aires, ele, a Evita também está trabalhando na Rádio Belgrano. Na mesma rádio que ele cantava, na mesma rádio que ele tocava, os dois... Quer dizer, é uma coisa perfeitamente viável que os dois se encontrem naquele momento. Mas vocês vão ver que tem muitas outras histórias que a gente vai contar que beiram sempre esse limite entre ficção e realidade. Agora eu vou chamar uma outra pessoa que gravou com o Rago, né? É o Francisco Araújo, né? Ele vai interpretar três músicas. A primeira delas, a Manhãs Douradas, as três músicas são dele, né? A primeira, Manhãs Douradas, ele fez em homenagem ao Rago. Depois ele vai cantar Catinguelê e Rapsódia Nordestina. Eu pediria, Francisco, conta alguma, aquelas histórias que você estava contando para mim a respeito da gravação que você fez junto com o Rago. Primeiro, boa noite. Alô, boa noite a todos. Ele falou que eu ia cantar, se eu cantar eu morro de fome no primeiro boteco da esquina e faço inimigo logo na primeira nota. Bom, primeiro, antes de eu contar a história, eu quero enfatizar, se é que seu Rago teve um caso com Evita Perón, ele tinha muito bom gosto. Mau gosto seria se tivesse com Juan Rodrigues Perón, mas graças a Deus isso não ocorreu. Muito bem. Eu estou muito emocionado de estar aqui, muito feliz, muito honrado, porque eu não lembrava mais, eu era muito criança na época, né? Estava começando assim, a minha vida artística, e nós gravamos o disco do Armando Neves, que eu ia, visitava muito a casa do seu Armando Neves, e o seu Rago era muito amigo do Armando Neves, vocês viram as palestras. E então, seu Rago, esse disco foi de 1976, eu gravei uma faixa, eu tinha esquecido do disco, quem me lembrou foi o Raguinho. Eu estava esquecido, porque eu nem tenho, é um disco vinil, e então seu Rago gravou O Dono da Bola, que é um choro do Armando Neves, e eu gravei o prelúdio número 2, e depois eu via muito. Eu ouvia muito, né, quando criança, meu pai ligava o rádio e eu ouvia esse bolero. Esse prefixo é imortal, né? E eu não sabia tocar violão, evidentemente, na época. Meu pai, eu era o famoso violão facão, aquele de baixo, só para baixo, né? Então eu ficava assim, falava, puxa vida, como toca violão esse homem? Meu pai ligava o rádio, meu pai gostava muito dele. E eu ficava assim fascinado com aquilo. Bom, naturalmente, em 1990 foi que eu vim assim, compor esse bolero, chama-se Manhãs Douradas, que eu dediquei ao seu Rago. Infelizmente, eu não encontrei com ele mais, mas ele queria ouvir o bolero. Espero que vocês gostem. Chama-se Manhãs Douradas. Tem uma letra muito bonita da Beth Bissoli, mas eu fiz primeiro instrumental, a versão é instrumental. E a Beth Bissoli fez uma letra muito bonita que eu fiquei assim, entusiasmado com a letra e tudo, e uma pena que seu Rago não ouviu, mas nós estamos aqui esta noite para justamente homenageá-lo, merecido. Carlos Gibran, o grande escritor Carlos Gibran, diz uma frase, isto se assemelha muito ao seu Rago, ao seu Antônio Rago, eu chamo seu Rago pelo respeito,
ele diz que o amanhã não guarda segredos para o livro da eternidade. Então, nós estamos aqui para isso. Eu fico até emocionado em falar, se desculpe, não gosto de me emocionar em público, mas a história não deixa segredos para o livro da eternidade. E é por isso que nós estamos aqui. Muito obrigado. Eu vou tocar um choro, se chama Catinguelê, é do Dilermando Reis.
Bom, eu vou tocar agora para encerrar minha apresentação. Quero agradecer muito a oportunidade. Quero parabenizar também esta homenagem, que é mais do que justa. E o violão brasileiro tem uma história. E essa história é diferente da história de todos os países. Porque há poucos países no mundo que eu saiba, fora o Brasil, onde o violão é tão decantado na poesia, principalmente na poesia. Tem mais de 2.000 músicas, não é exagero, não, que faz exaltação ao violão, que fazem apologia ao violão de poetas ilustres, como Orestes Barbosa, Noel Rosa, Chico Buarque de Holanda, até Jorge Benjó. Jorge Benjó tem uma música que diz que eu sou flamengo, tem uma negra chamada Tereza, e em fevereiro tem carnaval e tem um fusco e um violão. E Chico Buarque diz: não chore ainda não, que eu tenho um violão e nós vamos cantar. E Orestes Barbosa diz: e tu pisavas nos astros distraída, sem saber que a aventura desta vida é a cabrocha, o luar e o violão. Não precisa dizer mais nada. Então, é um instrumento que faz parte da nossa cultura, do nosso cotidiano musical, e nós temos uma escola que o mundo referencia. Reverencia pela a forma que a gente toca violão. É única no mundo. E dentro disso está, evidentemente, incluído Antônio Rago. Então, eu vou tocar agora. Ele teve, conversando com o pessoal, ele foi amigo do Manezinho Araújo, que cantava embolada, né? E eu vou tocar, então, uma rapisória que eu fiz sobre temas de Luiz Gonzaga e Humberto Teixeira, para encerrar a apresentação. Thank you.
agora uma dupla, por acaso é pai e filho, Paulinho Oliveira e João Vitor. Mas antes, eu gostaria de... Agora, o que tem história nessa música também, além do talento dos dois, o que tem história é o violão que o João Vitor vai tocar. Esse violão, em primeiro lugar, foi do Paulinho Nogueira. O Paulinho Nogueira deu esse violão para o Rago. É. E o Rago passou esse violão para o filho dele, né? Ficou depois junto com o nosso Antônio Rago. E, mais tarde, ele vai passar para as mãos do Giuseppe, que vai restaurar esse violão e vai deixá-lo nas condições que o João Vitor vai tocar hoje. Então, quer dizer, além da qualidade musical desse duo fantástico, né? Paulinho é meu parceiro, a gente tem quase meio LP junto, né, de composições, mas a história do violão também é muito bonita. Então eu vou chamar, eles vão tocar, primeiro vão tocar juntos, né, eles vão tocar uma música também muito bonita, que é o Choro Chorado para Paulinho Nogueira, que foi feito pelo Paulinho Nogueira, Toquinho, com letra de Vinícius de Moraes. E depois o João vai tocar sozinho um popurri. Antigamente a gente falava popurri, né? Hoje fala medley, né? Mas esse popurri, ele tem... a história dele também tem uma história. O Rago fez um programa do Fernando Faro, saudoso Fernando Faro, e nesse programa ele apresenta um popurri das suas músicas, né? Que é, eu não sei se é nessa ordem, João, mas é o Jamais Esquecerei, o Mentiroso e o Barão na Dança. Então, eles vão tocar essas duas músicas aqui para a gente escutar. Paulinho Oliveira e João Vitor.
agradecer a oportunidade de estar tocando nesse evento, né? Do lado de alguns violinistas que eu admiro muito, expoentes da música do violão brasileiro, né? Eu, como um mero estudante que sou, né? Não estou acostumado a subir no palco sempre a tocar. E ainda mais tocando no violão que pertenceu ao Paulinho Nogueira e ao Antônio Rago, né? Uma resposta. Mas... esse arranjo que eu vou tocar, o Rago fez esse popurrí no programa do Fernando Faro, como o Valdir falou. E ele está disponível na internet. Assim, eu tentei reproduzir ele da maneira mais fiel possível. Não tem partitura nem nada, né? Mas você acha ele facilmente no YouTube com o Antônio Rago tocando. Então, na ordem, é O Mentiroso, depois o Jamais Te Esquecerei e depois o Barão da Dança. Thank you.
Bom, agora vamos botar um pouco de lenha na fogueira. Eu vou chamar aqui uma outra cantora, que é a Ângela Calderazzo. Mas antes dela cantar, deixo... ela vai cantar duas músicas. Uma que é deliciosa, né? Que é o... Como é que era mesmo? Custou para arranjar. Ela estava me falando umas outras particularidades dessa música. É uma música deliciosa do Antônio Rago. E depois ela vai cantar Lua Branca. Eu, por acaso, quando ela estava... Eu vi a Ângela ensaiando e eu... Bom, Lua Branca, Chiquinha Gonzaga, tudo bem. Mas de quem que era a letra? Aí eu dei uma pesquisadazinha e... É uma história maluca, porque a Chiquinha Gonzaga fez essa música para uma opereta da qual a Ângela participou, também já cantou, né, que chamava Forró Bodó. Só que a letra de Lua Branca no Forró Bodó era da Chiquinha Gonzaga e era outra letra completamente diferente. No final da década de 20, um outro cantor da era do rádio, Gastão Formente, cantou essa música no rádio com uma outra letra. A Chiquinha ficou indignada, né? Falou, não, mas pera um pouco, a letra é minha, a música é minha, como é que você canta com outra letra? E processou o Gastão e ganhou, né? Ganhou a parada, e aí só aparece o nome dela. Só que essa letra... que a Ângela vai cantar e que a gente está acostumado a ouvir, não é da Chiquinha Gonzaga, é de alguém que passou para o Gastão Formente cantar. E essa letra que ficou eternizada. Né? Então, antes de chamar a Ângela, eu queria apresentar, ela vai ser acompanhada por esse fantástico regional do Billy. Né? O regional do Billy... O regional do Billy é formado pelo Billy na bateria, Henry no contrabaixo, Fernando no violão, Marcel no cavaquinho, Val na percussão e Felipe no acordeon. Só gostaria de lembrar, não falei até agora, mas vou falar. Eu acho que assim, esse show, se tem uma pessoa que a qual deve ser creditado, além de toda a família do Rago, além de todos esses músicos maravilhosos, é o Billy, que é o produtor, foi o arranjador de todo esse espetáculo, e sem o Billy, eu acho que seria difícil a gente ter esse espetáculo que a gente está tendo hoje. Billy Batera. E aí, vamos que vamos. Ângela Calderazzo. Em primeiro lugar, eu quero agradecer muito essa oportunidade. Eu estou super nervosa, porque é uma responsabilidade. E a Margarete está ali, né? Que ela sempre é minha dupla para cantar essa canção. E eu me recordo muito do sorriso do Antônio Rago, quando há 10 anos a gente fez uma homenagem a ele em vida, em que nós tocamos e cantamos com ele. E eu me lembro do sorriso dele, que iluminava as plateias, e a gente terminou de cantar, ele falou para os cantores, muito bom, e aquele sorriso. Então eu quero, para vocês, ao invés da técnica, que fique bonito, eu quero que vocês vivam esse sorriso, porque essa alegria que ele tinha de viver, de transmitir o amor que ele tinha pela arte, essa comunicação que ele tinha tão espontânea, é o mais rico, eu acho, que dessa obra, e principalmente nessa canção. E, obviamente, eu não vou cantar sozinha, porque eu tenho esses músicos maravilhosos comigo, e vocês vão cantar comigo junto. Bora? Lenha na fogueira. Custou pra arranjar. Eita, bonito.
Essa canção é uma canção muito especial, porque a Chiquinha Gonzaga é uma mulher que colocou a música no trabalho, né? Então, além de ser de toda a história de luta que ela teve, ela inseriu a mulher como musicista no mercado de trabalho. Então, é uma homenagem que eu quero prestar. Branca de fulgores e de encanto, se é verdade que é o amor das abrigo, vem tirar dos olhos meus o pranto, ai, vem matar essa paixão que anda comigo, ai, por quem és, desce do céu a lua branca, essa amargura do meu vem arrancar, dá-me o luar de tua compaixão. Ai, vem por Deus iluminar meu coração. Lá no céu me aparecias a brilhar em noite calma e constelada. A sua luz então me surpreendia, ajoelhado junto aos pés da minha amada. E ela chorar e a soluçar, cheia de beijo, e em seus lábios me ofertar um doce beijo. Me abandonou assim. Oh, lua branca, por quem és?
Bom, eu vou chamar mais outra dupla para cantar. Antes, já que a gente falou das histórias do Rago, deixa eu contar mais uma, que eu fico coçando aqui para contar algumas histórias. Por exemplo, a do cachorro, né? A do cachorro eu acho bárbara. O Rago foi fazer uma serenata numa casa, e ele ficava no quintal, né? Lá no quintal ficava fazendo a serenata, e na hora que começou a cantar, né, que eles começaram a fazer a serenata, apareceu um cachorrão enorme, né, que era do dono da casa. De repente, o cachorro correu atrás deles, e eles pararam de tocar, porque os músicos ficaram assustados, saíram correndo todos, né, e o Rago ficou plantado. Ele falou, não, vou enfrentar esse cachorro. Aí pegou o violão e começou a tocar. Imediatamente que ele começou a tocar, o cachorro parou. Ficou quietinho ali na frente. E depois, ele parou, de repente falou, bom, agora vou parar, vou chamar os outros músicos. Na hora que ele parou, o cachorro começou a latir e queria pular para cima dele. Então o Rago não podia parar de tocar o violão, senão o cachorro não parava de latir. Esse é um dos causos que ele conta no livro dele. Depois eu conto outros. Mas agora vamos chamar um duo que eu assisti os ensaios, achei fantástico, né? É o Alessandro e a Lucila, que vão cantar duas músicas do Antônio Rago, né? A primeira é o Não Foi Adeus e a outra é Não Convém. Com vocês, Lucila e Alessandro. Tá bom, tá bom.
Antes do próximo número, o Rago vai falar umas palavrinhas aqui. Rago. Bom, pessoal, rapidinho, senão minha irmã... Cadê minha irmã Margarete? Ah, ela está aqui. Senão ela vai ficar me atropelando. Porque ela tem uma importante notícia, eu não sei... o peso efetivo e real. É, a audiência do Edson Passetti foi suspensa. Suspensa, não sei mais. Tudo bem? Bom, queria ir, agradecer algumas pessoas que estão aqui, que quando a gente encontra, elas nos reenergizam. É um caso da Bia, que o médico falou para você não sair da cama, né? E ela saiu. E você mal sai, né, a nossa liderança da ProPUC, junto com o João, Jason, etc. Tem duas figuras encantadoras aqui dentro, Amélia e Crimeia. Pode um negócio desse? Alguém merece? A família Rago, em todos os eventos, ela tem e compartilha com essas pessoas geniais. Né? É, nós tivemos, a semana que passou, um evento riquíssimo, um congresso da DILAC, e o novo presidente, o Sebastião Alves Teixeira Lopes, está presente. Sebastião, muito obrigado. E que essa sua gestão dê muitos produtos. Porque foi maravilhoso a gente aqui discutir revolução social na Espanha, guerra, né? E tivemos gente de fora, né? O Luiz Gonçalves da Espanha, de Sevilha, o Mariano, né? Otero, e a esposa dele está presente por aqui. Está presente ou já... Foi comer, está aqui, né? A Maria Laura e amigos. Né? Eu já falei alguns nomes. Depois a gente vai falando os nomes que estão aqui. Eu só queria rapidinho falar o seguinte, eu fui violonista quando era moleque, né? E toquei com um cara chamado Johnny Alf, né? E ele morava com o Camargo Mariano, na casa do pai. E a gente saia lá e de vez em quando via uma mulher chata chamada Elis Regina, né?
porque ela não me dava trela, não olhava para mim, né? E eu levava tudo, fotos dela para ela assinar, ela falava, deixa, moleque, deixa aí, né? Fica quieto. E uma vez, no Fino da Bossa, um jovem violonista, não sei como ele conseguiu tocar, Aruanda, que foi o Silvio Santisteban, né? Quando era nós, somos gêmeos, viu? Nós nascemos quando a Lua se aproximou muito da Terra, na primeira vez aqui, foi em 48, né? E agora se aproximou novamente, que coisa, né? Fantástico. Então eu queria falar rapidinho, se você me permitir, depois a Margarete fala. Aquela casa ali, segundo a Norma, confere, porque a Norma Rago é a nossa conferencista, que é a historiadora da família autêntica. Ali está a casa dos parentes do Alessandro. E ao lado morava a família Arago. Vocês acreditam nisso? Que nós nos conhecemos, ele falou, mas pera, onde teus avós moravam? Eu falei, na Conselheiro do Carrão. Os meus também, olha lá. Né? Ô Mano, cadê o Mano? Você aperta o dedão, se acertar? Você acerta o dedão? É músico, tem que acertar uma nota às vezes. Né? Bom, meu pai começou no maior músico que nós tínhamos, centroavante do Corinthians, desculpe, viu? Desculpe. O Armandinho, Armando Neves. No meio está o Zé Carioca, que era paulista, mas um tal de Walt Disney o criou como um papagaio, que era, ele pegou um modelo no Rio de Janeiro, e o Zé, que foi tocar com a nossa querida Carmen Miranda, recebeu o apelido, e ele que fazia, no desenho animado, aquela voz de papagaio. É o Zé Carioca, que está no meio. E o Rago está irreconhecível, reconhecível em qualquer foto, está ali. Cadê o músico? Pode apertar a nota, dó. Obrigado. Mano, aí meu pai, quando embarca para Buenos Aires, pode ir rapidinho, acelerar. O nosso querido Orlando Silva, talvez o cantor que eu mais gostei na vida, né? O Jussi, que era um violonista, o irmão, eu não sei se o Bonfim lembra do Jussi, o filho dele é o Edson Alves, que toca violão. Excelente violonista, é o filho dele. E do Xixi, é o Pixunga, que é nós estamos reunidos, toda essa turma, juntos. O músico si bemol. Aí meu pai foi para a Argentina, e não é que tem uma família Arago, que a Norma conhece, e Dionô, né? Maria Laura, olha Arago, em Buenos Aires. Nós temos uma família em Buenos Aires, nos Estados Unidos, Uruguai, tem os carros Arago, se vocês forem em Montevidéu, tem um colecionador de carros, ele tem 6. Aqui meu pai passeando lá com os primos em Buenos Aires. Norma, confere. Pode ir rápido. Aqui ele tocando na Rádio Belgrano. Né? Ele foi com o Arnaldo Pescuma, que queria ser lançado lá como um Gardel brasileiro, mas não deu muito certo. Não faz mal, meu pai ficou por lá e disse que conheceu uma tal de Evita. Eu falei, pai, Eva não Evita. Né? Mas tem um historiador aí chamado Giuseppe que cisma que eles tiveram um caso. Né? Você acha que se tivesse um caso, eu não... Não teria na geladeira da minha casa uma foto da Evita? A dona Júlia dá uns porrada. Bom, querida, nós íamos muito no Brocolino, né? Podendo ir. Agora vai para o ré. Muito obrigado. Aqui o Canhoto. Meu pai, o principal ídolo dele no violão era Canhoto. Pode ir para frente, para acabar. Aqui, olha que foto. Um dia eu preciso conhecer alguém que fale assim, olha... O Rago é o único que está tomando vinho. Aqui na PUC ele seria caçado, né? Não pode tomar vinho, seu Rago. Só canônico. Ah lá, é só na hora da missa. O cara está desrespeitando todas as regras. Mas vocês têm lá no canto, aqui, ó, direito do meu lado, Garoto. Vocês estão vendo o Garoto? Ao lado do Garoto está Aimoré. Gente, eles tocavam em casa. Por favor, hein? Chato, né? Muito chato. E tem os músicos por aí, está todo mundo. Tem aquele apresentador, César Alencar, está todo mundo ali, eu não posso ficar uma hora falando. Agora vai para o Fá sustenido. Muito obrigado. Aí o famoso regional do Rago. O Esmeraldino é um dos maiores compositores do cavaquinho brasileiro. E o tio Laércio, que ele está indo para os Estados Unidos, que ele estava marcado para tocar piano aqui, foi bom que ele não vir, porque a gente não teve que alugar o piano para trazer nessa escadaria. Aqui o regional do Rago, Jussi, o Orlando Silveira, né, o Siles e o Correio, no baixo. Vamos para terminar, Sol.
O Paravente. O Paravente era um aluno do meu pai, um cantor, dono do Café Paravente, que quando Prestes chegou em Santos e veio para São Paulo, ele ficou na casa dele, abrigado, e ele foi preso como o ouro de Moscou. Na verdade, vinha do Café Paravente, do Partido Comunista. Olha o Paravente. Ah, mas vocês viram que ele escreveu, né? Isaurinha, minha querida, eu dormi no colo dela. Nós só assistimos uma novela e eu dormi. Olha que vergonha. Isaurinha, os meus professores de música, né? Está faltando Oscar Guerra, acho que o Silvio lembra-se, o Sávio, maior professor, um dos maiores professores de violão uruguaio, né? do Brasil, que introduziu uma certa coisa, o Portinho, né? O maestro do time nosso, o regional, é que ele que fazia a partitura, ele que fazia a orquestração. Pode ser. O Rago, que vocês viram, essa imagem, a Marina Rago fez aquele pôster. E o Caçulinha, o mocinho que está ao lado lá, que depois ficou com o regional, no fino, tinha o fino da bossa, e tinha o Delisete Cardoso. E o regional era do meu pai, só que meu pai saiu. Então ficou o Caçulinha. Bom, as irmãs, né, aqui estão minhas queridas, Lindia Batista, pode, vamos correr um pouquinho. Quem falou aquela paixão do... A paixão do Valdir é a Vilma Bentivenha, queridos. Essa era a minha paixão. Cida não está aí, né? Não, minha esposa já foi dar. Inesita Barroso, que era a minha Maria Paula do passado, né? Pode ir para frente. Uma homenagem à dona Bia Trattenberg, a mãe da Lucila. Pode um negócio desse, uma atriz anarquista? Já foi. Atriz já foi. Anarquismo é foda, né? Os caras. Aí o querido Chico Alves, você sabe que antes dele morrer, eles fizeram um show numa praça, e ele falou: Rago, fica com o meu violão. E, Giuseppe, eu não sei onde está, hein? Cadê o Giuseppe? Esse violão eu dei, mas vamos ver. É, o Chico Alves, antes de morrer, falando: como eu tenho medo de avião, eu vou de carro. E deixou os instrumentos com meu pai e foi embora. E morre nesse acidente. Então é uma cena trágica. Meu pai ficou abalado nesse período. Obrigado. Pode passar. Uma moça que cantava com ele. Essa não é Evita, hein? Essa é Ebita. É Hebe Camargo. O Zezinho no pandeiro. Pode ir em frente. Hebe Camargo. Aqui o Zezinho de novo, o Laurinho de Almeida, um dos maiores violonistas brasileiros, que foi para o exterior. Pode ir. Aí o trio famoso, e a minha irmã Beth imitava a Dalva de Oliveira. Pode um negócio desse? Toda manhã meu pai, a Marga cantando, e a Dalva de Oliveira. Vamos lá. O nosso querido Chico, Silvio Caldas, que fazia o nosso peixe lá com cebolinha roxa, aquela coisa horrorosa. Vamos em frente. Vamos em frente. Olha o Xixa lá, pode ir, Rago na Record. E aqui, uma grande homenagem que vocês vão ter, do nosso amigo Paulinho Nogueira, com a dona Elsa, e o meu pai falando, o Parmeira será o próximo campeão, é a profecia do Andó, Andó sou eu, que desde o começo do campeonato eu falei, esse time acho que vai ganhar. Olha um corintiano, que intuição, né? E depois você volta, o Lívio Trattenberg fez uma homenagem para meu pai maravilhosa, né? E foi na virada paulista de 2007, pouquinho antes do meu pai estava doente, a Ângela, está todo mundo lá, a Paola, né? O Lívio de amarelo, vamos em frente. Pode ir em frente, depois eu vou voltar essa letra, voltarei essa letra, um pouquinho para frente. Eu que pulei bola. A Rita Lobo, que é aquela música da Estrela, como é que é o título? Nasce uma Estrela. Ou Nasce uma Estrela? Nasce uma Estrela. Uma cantora de puta promessa na época, Margarete Rago, né? Ela só cantava Chega de Saudade. As músicas do Jobim. Né? Aí ela é Jesuí no Sol. Né? Ela entrou no Sol, é uma anarquista famosa hoje. E a costureira húngara. Não é que amava só cachorros, né? Tem uns caras que amam cachorro e matam, né? Que é o cara que matou o troço que amava cachorro.
A costureira húngara, que é minha mãe, e da Margarete e da Elizabeth, e Juliska, Juliska, que em húngaro que é Julinha, que amava as plantas, as flores e os cachorros. A família Rago agradece a Giuseppe e Paulinho, aqui da PUC. Agora, o Fidel falando para o... Fidel, aí o Che Guevara. Alguma vez volveremos a ter relações diplomáticas com os Yankees? Será o dia em que o presidente dos Estados Unidos seja negro e o papo argentino como tu? Vocês não riem, hein? Não vou fazer uma piada, vai. Putz, que horror, vai. A família Arago, não está todo mundo, da máfia. Meu pai falava que nós éramos a máfia Arago da Calábria. A norma sustenta, que é verdade. Vamos em frente. Julinha. A Laura saiu de ponta cabeça, porque eu não sei virar a foto. Eu sou um ótimo, maravilhoso. É, minha neta, que estava aqui, foi embora, me chama de seu mané. Pode um negócio desse? Né? Esa Marídio, vô mané. Olha que coisa, que coisa. A Cida, eu e Mariana, vamos em frente. E, por fim, Marina, Margarete e uma amiga de Chile, filha de Margarita Iglesias. Eu sei pelo apelido, não me lembro. Bom, gente, é isso. Pequenas imagens, queria que você voltasse ao Paulinho Nogueira. Obrigado. Margarete. Vamos que vamos. Depois dessa mostra, Rago em desfile. Bom, o próximo convidado nosso é o Francisco falou a respeito de como o violão tem projeção no Brasil. E eu diria mais, eu acho que aqui, o violão tem projeção na própria PUC. Vocês já viram o Paulinho tocar, né? E tem muito violonista aqui que fica escondidinho no seu canto aqui na PUC e não toca. Né? Mas hoje a gente vai trazer um professor que também é um mestre do violão e vai tocar duas músicas. Uma música, a primeira é do Paulinho Nogueira, Simplesmente, e a outra, Navegante, é dele, Antônio Lacerda. Grande satisfação estar aqui, e como o Valdir anunciou, quer dizer, o meu dia a dia não é tocar violão nem cantar, embora na juventude, né, eu tenha durante 10 anos tocado e cantado em bares de São Paulo. A maioria deles já fechou, mas não foi culpa minha, viu, gente? Também participava de festivais, né, apresentando composições Brasil afora. E é uma grande honra estar aqui, e só estou aqui porque estou no meio de amigos, né? Então, o Paulinho, Giuseppe, Valdir, a família Rago, né, que eu tenho tanto apreço, são meus colegas na PUC há muitos anos e tenho uma grande identificação. Nas rodas já toquei com o Rago, com o Paulinho também, que é muito, muito legal. E eu escolhi, para homenagear o Rago, um personagem que já foi muitas vezes citado aqui, que é o Paulinho Nogueira, né? E o Paulinho Nogueira morava algumas quadras daqui, né? Ele morava no bairro de Perdizes. E ele tem várias músicas, uma delas é em homenagem ao Parque da Água Branca. Ele foi da Associação dos Frequentadores pela Preservação do Parque da Água Branca. Ele é um cara fantástico, eu tive a honra de conhecê-lo. Mas quem me contou uma história muito interessante do Paulinho Nogueira foi um outro amigo meu, violonista e compositor fantástico, chamado Eduardo Gudim, que é dono do Bar do Alemão, que fica aqui na Vila Antártica também. E ele me contou que ele
o Paulinho Nogueira foi encontrar o Godinho no bar e chegaram cedo tal, e o bar foi enchendo aquela muita gente e tal. E chegou uma hora, o Paulinho Nogueira falou, eu vou ter que ir embora, né? Aí perguntaram para ele, mas, puxa, agora que a coisa está ficando boa, você vai embora, né? Ele falou assim, não, é que infelizmente meu casamento deu certo, então eu preciso ir embora, né? Então esse era o Paulinho Nogueira. E eu vou cantar uma música dele. Chamada Simplesmente. Quantas vezes eu já fracassei, quantos bons momentos desprezei por pensar demais, por sorrir demais, por não saber olhar a vida simplesmente. Dentro desse louco turbilhão, cada um querendo ser melhor, é muito melhor se deixar ficar em tudo que você sentir, simplesmente. E logo de manhã, olhar bem dentro de você, nas coisas como você vê, duvidar então do que querem fazer você ouvir, fazer você sentir, fazer você pensar. E chegando à noite devagar, descontrair sua razão, soltar de leve o coração, procurar alguém, o seu bem verdadeiro tão somente, e vai saber simplesmente o que é bom pra você. Como você vê, duvidar então do que querem fazer você ouvir, fazer você sentir, fazer você pensar. E chegando à noite devagar, descontrair sua razão, soltar de leve o coração, procurar alguém, o seu bem verdadeiro tão somente, e vai saber simplesmente o que é bom pra você. Thank you.
Obrigado. Agradeço a banda, que é sem ensaio, né? E acompanhou muito bem, muito obrigado. E agora eu queria mostrar aqui um trabalho meu, autoral, que eu aprendi com o Luiz Tati, que é um professor de literatura da USP, e compositor também, que ele diz o seguinte: olha, as pessoas que fazem canção são cancionistas. Então elas não são músicos necessariamente, não são poetas, são cancionistas, né, que fazem canções. Então eu me identifiquei muito com essa definição, né, que é alguém que não necessariamente é um cantor, não necessariamente é um músico, mas é alguém que gosta de fazer canções. E é a música chamada Navegante, que é uma música minha com letra de um poeta e compositor chamado Wilson Gonçalves. Como se fosse da chuva, relampeei um sorriso em minhas gotas da ira, estilhaçava a vidraça. Como se fosse da chuva, ritmei-me nos tetos pra me fazer de orquestra e navegar nas baixadas, mas pra matar minha sede também caí na fogueira pra apagar de sabores, inundar as trincheiras, mas pra matar minha sede também caí na fogueira pra apagar de sabores, inundar as trincheiras do céu. Fosse fizer o arco-íris depois de ter se acabado, comemorou-se a limpeza da terra, foi-se o pecado. Do chão vieram as flores, da plantação veio o fruto, e já não há desamores, nem tristeza, nem luto. Mas pra matar minha sede também caí na fogueira pra apagar de sabores, inundar as trincheiras. Mas pra matar minha sede também caí na fogueira pra apagar de sabores, pra apagar de sabores, inundar as trincheiras, pra apagar de sabores, inundar as trincheiras. Muito obrigado. A gente vai para a penúltima, depois tem a grande saideira. E, bom, o Reginaldo Billy vai tocar algumas músicas, e eu gostaria de contar uma historinha de uma delas que eu acho bárbara, né? Que é o Barão na Dança. Vocês já ouviram o Barão na Dança aqui no mixzinho com o João Vitor. E o Barão na Dança, a história é o seguinte: O Rago foi com o Regional, né? Se não me engano era o Silvio Caldas que ia cantar, e o Regional ia acompanhar numa festa de fim de ano, né? E aí, quando estavam chegando na casa,
o Silvio Caldas não gostou muito, porque o pessoal começou lá com a história, ah, olha, estão chegando os músicos, e mandaram entrar pela porta de serviço, né? E aí o Silvio Caldas ficou meio puto e falou, olha, não quero cantar, o Rago até insistiu, não, vamos lá cantar, esquece, releva isso, não vou cantar, e realmente saíram fora e não cantaram. Aí eles foram, como era fim de ano, não sei se era fim de ano ou Natal, o Giuseppe não está aqui para confirmar, eles saíram e foram cantar num outro lugar, numa outra festa. Nessa festa estava presente o Barão de Itararé, né, nosso grande jornalista, anarquista, Barão de Itararé, estava presente. E aí ficaram conversando a noite toda, né, e aí o Rago dormiu e sonhou com o Barão de Itararé. E aí, no dia seguinte, ele fez essa música maravilhosa, que é o Barão na Dança, que vai ser uma que eles vão tocar. Tem uma gravação do Ciro Monteiro, que eu não conhecia, fui escutar ontem, depois que o Rago me falou, que é maravilhosa, está num disco chamado Tem Que Rebolar. Aí o Barão na Dança com letra, é o que eles vão tocar sem letra. E o que mais vão tocar? Tá. Mas já me esqueci. A gente vai cantar depois com todo mundo. Mas peraí, então. Boa Felicidade e depois Barão na Dança. E depois eu chamo o Tião para cantar. Tá. Então eles vão tocar duas, que é o Boato de Felicidade, outra música do Rago, e o Barão na Dança. Então, com vocês, o Regional do Billy. Thank you.
Chegando na hora de terminar, e eu queria, eu não falei isso no começo, falar agora, eu queria agradecer a oportunidade que a família Rago me deu aqui de novo, né, apresentar esse show, que para mim é uma emoção muito grande, e tomara que aconteçam outros, né, que a gente continue homenageando o Rago pela vida inteira. Para encerrar, eu vou chamar aqui um dos mitos da noite paulistana, que vai cantar outra música mítica também do Antônio Rago, seu grande sucesso. Eu vou chamar agora Tião Preto, que vai cantar Jamais Esquecerei. Eu convido vocês também, quem quiser cantar junto, a letra está ali. Boa noite. Essa história de mito aí, eu não sei. Jamais te esquecerei, pois tu és a minha vida, és tudo que sonhei, minha querida. Um sonho iluminado, enfim, a sonhar, está sempre a teu lado pra te amar. Jamais te esquecerei, essa felicidade. Na realidade, és meu amor. Comigo levarei para a eternidade.
o sonho que sonhei. Jamais esquecerei, eis a felicidade, és tudo que sonhei. Comigo levarei a eternidade com tanto ardor. Gente, desculpa. Jamais te esquecerei, és a felicidade, porque na realidade és meu amor. Comigo levarei a eternidade o sonho que sonhei com tanto ardor. Muito obrigado. Isso aqui foi puro improviso mesmo. Muito obrigado. Obrigado, Rago. Marcel, gente, falou obrigado. Bom, então queria agradecer a todos pela presença e queria lembrar mais uma vez que esse show tem o grande dedão aqui do nosso Billy Batera, para quem eu peço de novo uma grande salva de palmas. Obrigado a todos e até a próxima.